Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui eu vou fazer um temperinho para temperar a minha comida de hoje, né? Comida simples. Aqui eu tenho alho. Nós vamos processar ele. Olha só, processadinho, e é isso aí. Vou colocar um pedaço de pimentão. Colocar um pedacinho de pimentão para temperar o meu feijão. Para ficar aquele feijão bem gostoso, ó. Esse tempero aqui você pode usar para fazer arroz. Pode usar para fazer feijão, temperar mistura, carne, o que você quiser. Olha como ficou. Bora temperar nossa comida agora, né? Bora cozinhar. Vamos lá. Panela limpinha. Olha só, meninas, aqui eu tenho uma banha que eu tô acostumada a usar, né? Vou pegar um pouquinho dela. Banha. Vou colocar um pouquinho desse tempero aqui, ó. O cheiro é maravilhoso. Vou colocar um pouquinho de páprica doce defumada, que eu tô acostumada a usar. Vou colocar um pouquinho de um tomate e uma linguicinha que a gente gosta.
Olha só, amadas. Que cheiro maravilhoso. Feito isso, nós vamos acrescentar o feijão. O feijão já está junto com a água que já estava de molho, né? Água limpa, feijão limpo. Troquei a água, tá? Aí a gente coloca para cozinhar, ajusta no sal. Eu comprei pimentão verde. Deixa eu ver se foca aí. É, pimentão verde desidratado. Aí eu vou colocar um pouquinho para dar mais um cheirinho gostoso. Ó, essa quantidade aqui, ó. Só isso aqui, porque ele é desidratado. Quando é desidratado, ele é bem mais forte. É isso aí. Agora a gente vai ajustar no sal e colocar para cozinhar. Ajustar no sal aqui, ó. É muito gostoso comer comidinha fresquinha, prontinha. E aí, bora colocar pra cozinhar, né? Vou temperar agora a minha carne. É a minha carne de porco, né? Vocês vão me acompanhar aqui agora. Agora nós vamos temperar a nossa carne de porco. Aqui eu tenho uma carne suína bisteca. Olha só, geralmente eu costumo lavar a carne de porco, né? É um costume meu. Tem pessoas que não lavam, mas eu gosto de lavar. Então, lavadinha, vou deixar escorrer um tempinho aqui. Olha só, minha carne já escorreu aqui, né? Agora nós vamos temperar ela. Geralmente eu gosto de fazer assim, ó. Tem, coloco na bandeja assim. Eu acho que o tempero pega mais, sabe? Ó. Mais, como que eu posso dizer? Espalho melhor, né? O tempero da carne de porco. Ó, geralmente o meu tempero eu vou usar cominho, tá? Ó, cominho. Aí eu faço assim, ó. Cominho. Limão pepper. Limão pepper. Onde você encontra limão pepper? Você encontra nessas lojas que vende produtos a granel de tempero, grãos, que vende castanha, ervas, tá? Aqui, ó. Limão pepper. E depois eu finalizo com sal. Esse temperinho aqui, ele é maravilhoso. Dá um sabor muito gostoso na carne.
Uma delícia. Aqui tá pronto o temperinho da minha carne. Limão pepper, ele serve como limão também, então não há necessidade de espremer limão aqui. Tá pronto. Né? Agora eu vou deixar ela numa tapoeira aqui. Na hora de fritar, eu trago aqui para vocês ver como que eu faço. Carne temperada. Olha que delícia. Feijão aqui cozinhando. Coloquei a boca, tava aqui, aí eu coloquei aqui pro fundo. Agora nós vamos fazer o arroz. Pegou pressão? O feijão deixa por 20 minutinhos. Temperar o arroz. Acabou minha banha. Meu arroz já está lavado, ó. Não gosto de deixar o alho queimar, senão o arroz fica escuro, né? Então, arroz lavadinho. Vamos dar uma refogada. Bora ajustar no sal. Coloquei água fria. Para uma canequinha de arroz, eu uso 2 de água. O arroz ele sai soltinho, tá? Não fica cru, fica cozidinho. Então, o segredo é pro arroz sair soltinho. Uma canequinha de arroz, 2 de água. E aqui eu vou deixar ele cozinhar. E a gente vai fritar agora a bisteca de porco. Pronto. Aqui eu coloquei um fio de óleo. Agora eu tampo e deixo fritar. Coloca um pouquinho de água. Aí eu tampo para terminar de cozinhar. Minha carne aqui tá quase pronta. Ó, antes de finalizar o arroz, aqui eu vou colocar cebola desidratada, cebola em flocos, que ela é maravilhosa.
Olha só, amadas. Cebola desidratada. Nós vamos colocar aqui, ó. E um pouquinho de alho frito. Que é uma delícia. Alho frito. Olha só. Prontinho. Nós vamos fazer o seguinte. Vamos colocar aqui. E aí, o que que eu vou fazer? Vou pegar cebola, pimentão e tomate, vou colocar aqui pra usar essa raspinha gostosa. Tá cheio de temperinho aqui, ó. Liguei o fogo que estava desligado, coloco um pouquinho de água. Ó. Aí a gente aproveita o caldinho, né? E coloca em cima da carne que já está pronta. Olha que delícia. Colocar um temperinho chimichurri, que é assim, ó, saborizar a nossa comida. Olha que delícia! Comida gostosa, simples, saborosa. Olha isso. Olha só, meninas, como que ficou. Coloquei mais de pertinho pra vocês verem. Aqui já está pronto. Aí nós vamos fazer assim. Delícia. Que cheiro maravilhoso. Yam, yam. E é isso, a nossa carne de porco já está pronta. Aqui eu fiz uma saladinha. Aqui eu fiz uma saladinha de tomate, alface, pimentão, cebola. Vou colocar um pouquinho de alho frito. Aqui tem alho frito, eu esqueci de falar pra vocês, e cebola frita. É excelente pra colocar na salada, na farofa. Olha isso, amadas. Muito bom. Pra finalizar o feijão, vamos abrir ele agora, pra ver como ele ficou. Vamos lá. Feijão cozidinho, vou mostrar pra vocês. Que eu coloquei as linguiçinhas, né? E agora eu vou colocar um cheirinho verde. Pra finalizar o nosso almoço e tá pronta a nossa comida. Olha isso, amadas. Que delícia que tá essa comida. Ó. Coisa boa, não?
Tá pronto o nosso almoço. Aqui eu tenho uma saladinha pronta, né? Um feijãozinho gostoso, um arrozinho branco, soltinho, ó. E uma bistequinha de porco com cebola, tomate, pimentão, alho, feito no capricho. Bora almoçar, amadinhas e amadinhos também.